A minha perspectiva neste momento, a minha expectativa é conseguir criar uma nova abordagem aos problemas do mar, uma nova forma de estar na Marinha e que a Marinha represente para o país muito mais que um ramo das Forças Armadas, mas como um catalisador essencial neste momento de todo um novo percurso para o mar, portanto, de uma redescoberta para o mar. O mar é, neste momento, na retórica nacional, um assunto que está em cima da mesa. Temos que passar das palavras aos atos. A minha visão é precisamente isso: é não ter uma marinha fechada e autofágica, não é? Que se preocupa com as suas coisinhas pequenas, mas uma marinha aberta, aberta à sociedade, de forma a que seja um catalisador de diferentes fatores dessa própria sociedade. O fator, como disse há bocado, o fator cultural é um exemplo dele. Nós temos uma grande componente cultural. O fator tecnológico, o fator industrial, o fator experimental. Repare que nós proporcionamos, através deste centro de experimentação que estamos a criar, vamos proporcionar à nossa indústria e à nossa tecnologia, portanto, à academia também, ir ao mar fazer experiências que de outra forma não teriam capacidade de fazer e teriam custos exorbitantes para o fazer. E nós vamos incorporar esses custos nos custos de operação da Marinha para permitir que o nosso tecido nacional tenha um avanço e tenha uma vantagem sobre outros tecidos que estejam a fazer coisas idênticas ou que não estejam a fazer. Portanto, é nesse sentido que eu digo que a Marinha é um investimento. Para lhe dar uma ideia, na nova lei de programação militar, todo o investimento dos próximos 20 anos da Marinha, cerca de 70% é para a aplicação da indústria nacional. Somos o ramo, de longe, que está mais virado para a indústria nacional. Ou seja, nós queremos puxar pela nossa indústria nacional, disponibilizando 70% de todo o investimento que vamos fazer nessa indústria. Coisa que não acontecia no passado. No passado era o inverso. Apostávamos 20 ou 30% na indústria nacional e íamos adquirir 80 a 70% na indústria internacional. Portanto, o que é que isso faz? Isso vai reindustrializar o país, mas reindustrializar em todas as áreas, não, em áreas interessantes, de elevado valor tecnológico, de elevado valor acrescentado e associada ao mar. Porquê? Porque o mar é tal nova fronteira. Nós podemos estar aqui todos distraídos, mas pode ter a certeza que hoje há centenas de milhares de pessoas a olhar para o mar e a ver como é que vão explorar o mar, porque são 2/3 do planeta. Nós andamos a tentar explorar Marte, a explorar a Lua, com sondas espaciais, e 2/3 do nosso planeta está praticamente inexplorado. Portanto, isso não faz muito sentido. E a tecnologia hoje permite-nos fazer isso. A tecnologia há 40 anos atrás permitia fazer muito pouco. Hoje, neste momento, a tecnologia permite fazer isto.